Os Lusíadas, de Luís de Camões, lido por Sónia Pedro. Canto 1. Estância 1. As armas e os barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. Estância 2. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando. E aqueles que por obras valerosas se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda a parte, se a tanto me ajudar o engenho e arte. Estância 3. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alexandre e de Trajano a fama das vitórias que tiveram, que eu canto peito ilustre lusitano, a quem Neptuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. Estância 4. E vós, tágides minhas, pois criado tendes em mim um novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado foi de mim vosso rio alegremente, dai-me agora um som alto e sublimado, um estilo grandíloco e corrente, porque de vossas águas Febo ordene que não tenham inveja as de Hipocrene. Estância 5. Dai-me uma fúria grande e sonorosa, e não de agresta vena ou frauta ruda, mas de tuba canora e belicosa, que o peito acende e a cor ao gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa gente vossa, que a Marte tanto ajuda, que se espalhe e se cante no universo, se tão sublime preço cabe em verso. Estância 6. E vós, ó bem-nascida segurança da lusitana antígua liberdade, e não menos certíssima esperança de aumento da pequena cristandade, vós, ó novo temor da maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dada ao mundo por Deus que todo mande, para do mundo a Deus dar parte grande. Estância 7. Vós, tenro e novo ramo florescente de uma árvore de Cristo mais amada que nenhuma nascida no Ocidente, cesárea ou cristianíssima chamada, vede-o no vosso escudo, que presente vos amostra a vitória já passada, na qual vos deu por armas e deixou as que ele para si na cruz tomou. Estância 8. Vós, poderoso rei, cujo alto império o sol logo em nascendo vê primeiro, vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce, o deixa derradeiro. Vós, que esperamos jugo e vitupério do torpe ismaelita cavaleiro, do turco oriental e do gentio,
que ainda bebe o licor do santo rio. Estância 9. Inclinai por um pouco a majestade, que nesse tenro gesto vos contemplo, que já se mostra qual na inteira idade, quando subindo ireis ao eterno templo, os olhos da real benignidade pondo no chão, vereis um novo exemplo de amor dos pátrios feitos valorosos, em versos divulgados numerosos. Estância 10. Vereis amor da pátria, não movido de prémio vil, mas alto e quase eterno, que não é prémio vil ser conhecido por um pregão do ninho meu paterno. Ouvi, vereis o nome engrandecido daqueles de quem sois senhor superno, e julgareis qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente. Estância 11. Ouvi que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos como nas estranhas musas de engrandecer-se desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas que excedem as sonhadas, fabulosas, que excedem Rodamonte e o vão Rogeiro, e Orlando, ainda que fora verdadeiro. Estância 12. Por estes vos darei o Nuno Fero, que fez ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas, que de Homero a cítara para eles só cobiço. Pois pelos 12 pares dar-vos quero os 12 de Inglaterra e o seu magriço. Dou-vos também aquele ilustre gama que para si de Ineias toma a fama. Estância 13. Pois, se a troco de Carlos, rei de França, ou de César, quereis igual memória, vê do primeiro Afonso, cuja lança escura faz qualquer estranha glória, e aquele que a seu reino a segurança deixou com a grande e próspera vitória, outro Joane, invicto cavaleiro, o quarto e quinto Afonsos, e o terceiro. Estância 14. Nem deixarão meus versos esquecidos aqueles que nos reinos lá da aurora fizeram, só por armas tão subidos, vossa bandeira sempre vencedora. Um Pacheco fortíssimo e os temidos Almeidas, por quem sempre o Tejo chora, Albuquerque terrível, Castro forte, e outros em quem poder não teve a morte. Estância 15. E enquanto eu estes canto, e a vós não posso, sublime rei, que não me atrevo a tanto, tomai as rédeas, vós do reino vosso, dareis matéria a nunca ouvido canto, comecem a sentir o peso grosso que pelo mundo todo faça espanto de exércitos e feitos singulares, da África as terras e do Oriente os marços. Estância 16. Em vós os olhos têm um ouro frio em quem vê seu exício afigurado. Só com vos ver o bárbaro gentio mostra o pescoço ao jugo já inclinado. Tétis, todo cerúleo senhorio, tem para vós por dote aparelhado, que afeiçoada ao gesto belo e tenro, deseja de comprar-vos para genro.
Estância 17. Em vós se vêem da olímpica morada dos dois avós as almas cá famosas, uma na paz angélica dourada, outra pelas batalhas sanguinosas. Em vós esperam ver-se renovada sua memória e obras valorosas, e lá vos tem lugar, no fim da idade, no templo da suprema eternidade. Estância 18. Mas enquanto este tempo passa lento, de regerdes os povos que o desejam, dai vós favor ao nosso atrevimento, para que estes meus versos vossos sejam, e vereis ir cortando o salso argento os vossos argonautas, porque vejam que são vistos de vós no mar irado, e costumai-vos já a ser invocado.